folga? Hã? Até enquanto eu não estou trabalhando, tem que ficar com câmera na mão. Tudo bem? Como é que vai? Mas nós deixamos, né? Eu deixei muita, muita lembrança pra tu, né? Eu era o chefe. Eu era o chefe. Quando eu ia, todo mundo era pra mim. Era corrida, era gincana, né? É o Salo, é italiano, é o Salo, é italiano. Pode ser? Perdão. Boa noite.